Mama! Thunderbolt and lightning, very, very frightening me. I don't wanna die. Lightning sent shivers down my spine, body's aching. Por que, velho? Por que é tão fácil fazer aí, velho? Vira a bunda pra apanhar! Que falou palavrão? Vem aqui! Vem aqui! Bora! Eu sou do universo de Demon Slayer, mano. Eu não sou, velho. Eu estou usando... Calma aí, velho. Não é possível, mano. Eu estou usando um moletom, tá ligado? Um moletom. Como eu vou ser do universo de Demon Slayer se nem existia moletom naquela época, velho? Não tinha, mano. Você inventou um moletom? Não. Não, não inventei, cara. Eu não inventei, cara. Com 60 metros de brutalidade em chute que fez uma muralha. Eu fiz uma muralha? Ah, mano. Bota a muralha na minha frente aí, viu? Isso não deu a bica nessa muralha aí, meu irmão. Calma aí, velho. Vamos resolver essa parada agora, mano. Nada disso. Me indique... Ah, PNG falso, guys! Eu caí no PNG falso! Ficou uma merda. Ficou muito ruim, velho. Café gelado, obrigado pelo follow, velho. Tamo junto. Ficou uma merda horrível, velho. Como que vocês estão rindo disso, velho? Aqui eu te puxo. Não tem escolha. Aqui, ó. Vem aqui. Vai dar parabéns pro menino aí. Dá parabéns pra ele. Parabéns aí. Aproveita o teu dia e é isso. Nossa. Ah, vai se ferrar. Se não me puxa, do que eu faça um bolo de aniversário pro moleque? É, o mais justo seria dar um bolo de aniversário pra ele, né? Não. Ah, a Aninha é seca. A Aninha é ruim, gente. A Aninha, se tu espremer ela num copo, não cai uma gota. Você sabe que te amo e é meu amorzinho, né? Vocês já viram uma mulher... mais bipolar do que a Aninha? Vocês conhecem uma pessoa mais bipolar que a Aninha, cara? Vocês viram como ela entrou aqui na cal, me xingando, me batendo, me agredindo, falando mal de mim. Aí do nada ela manda uma mensagem, ai, sabe que eu te amo. Venho dizer uma coisa, eu agradeço por ter te conhecido. Essa pessoa é incrível, amo entrar em call e ouvir sua doce voz, e sua incrível risada, suas palavras encantadoras que Mas tocam que meu coração. É isso? Muito obrigada, Kiki, por ter seus boiolas abençoados. Nossa, eu jurei que era pra mim, velho. Eu tava ficando mó feliz, velho. Eu jurei que era pra mim, velho. Eu tava tipo, nossa senhora, alguém sendo legal comigo, que milagre, tá ligado? É, passa o álcool gel aí, né, irmão? Caraca. Tá funcionando! Mano, juntou até a roupa! Caraca, o álcool gel desse jogo é realmente acima da média, mano. Meu amigo... Pelo menos a espingarda tá mais forte. Pelo menos... Não! Eu me curei! Eu apertei C! Não! Ah, vou voltar no save. Eu vou voltar no save. Eu vou voltar no save. Tá, eu vou... Quando eu sair aqui agora... Não! Mano, eu não acredito. Eu apertei C de novo. Não é possível. Calma aí.
Eu apertei de novo, velho. Ih, olha o que eles fizeram com vocês, chat. Caraca, transformaram o chat numa porta, mano. Vocês vão deixar isso? Não, o jogo tá zoando vocês, guys. Devolve minha perna, por favor. Esse jogo dá tanta pouca bala, velho. Mano. O que foi isso? Deixa quieto. Só vai, Ito. Só vai embora, velho. Meu Deus do céu. E eu não acho de jeito nenhum. De jeito nenhum, mano. Esse item que tá aqui, mano. Velho, eu já vim aqui. Eu já voltei. Eu já fiz de tudo. Oh shit. Oh, tá aqui. Vem. Ou não vem também. Fica aí, pode ficar aí. Ah, caraca, que susto, velho. Que susto, pelo amor de Deus. Eu me caguei todo, velho. PQP, irmão. Olhe pela janela. Meu irmão, eu vou tomar um cagaço. Eu sabia, velho. O que que temos aqui? Molde de bola. Vocês curtem, chat? Molde de bola, mano? Molde de bola? Vocês são safados, né, mano? Inclusive, o pai da criança, Ethan, também tem um corpo todo interessante. Caraca aí, guys. Vocês viram? Vocês têm um corpo aí todo interessante, chat? E olha lá os caras com o corpinho todo interessante, velho. Aí, ó. Tem um corpo todo interessante. Eu quero o cara que é o meu corpo todo interessante aí, guys. Mano, sim, cara, sim. Eu não posso olhar vocês, chat. Se eu olhar pra vocês, eu perco a head. Então, desculpa aí. Prioridades. Ele me perdeu de novo. Sim. Foi pra cima ou foi pra baixo? Pra baixo. Nossa, velho, andar com o Tocha é tipo cuidar de uma criança. Não, cara, mas parece, tá ligado? Aquelas mães indignadas que andam no supermercado e ficam perdendo as crianças, tá ligado?